Dona Cleidiane, por favor, eu queria que a senhora falasse para eles a experiência que a senhora teve com Deus, o milagre que a senhora recebeu e a experiência que a senhora teve na campanha de Israel. O meu filho, ele tem 13 anos hoje, ele com 10 anos ele foi atropelado, onde ele teve traumatismo craniano, quebrou as 2 pernas, braço, o baço deu hemorragia, o cérebro deu hemorragia. O médico explicou que o cérebro dele foi como se tivesse colocado dentro de uma caixa e sacudido, então teve lesões em várias partes do cérebro, além da hemorragia. E quando eles falaram com a gente, falou assim que a chance dele era 1% de vida, então mandaram a gente se preparar para o pior, que é para a morte, né, dele. E nisso eu vi a cara de tristeza deles, a médica perguntou se eu tinha noção da gravidade, eu falei, sim, eu tenho, mas eu creio num Deus que pode restaurar, ele gerou no meu ventre e vai gerar de novo. E Deus começou a me pedir uma reserva que eu tinha. E nisso eu comecei a ficar assim, meu Deus, não sei quanto tempo que eu vou ficar nesse hospital, e eu e meu esposo sem trabalhar, ficando com meu filho, e a gente vai precisar desse valor. E eu comecei a pensar, e depois falei assim, gente, o que é esse valor para Deus? Hoje esse valor não traz meu filho de volta. E isso daí não é nada para Deus. Eu falei assim, ele, do mesmo jeito que ele pode gerar vida, ele vai restaurar, vai fazer o milagre completo. E nisso o médico chegou para mim e falou assim que a última tentativa dele seria uma cirurgia no crânio, retirando o crânio, que deu pressão intercraniana, e ali estava cozinhando o cérebro dele. E eu falei assim, não, você não vai operar meu filho. Primeiro, precisava de ir para o altar. E nisso eu chamei o meu esposo, falei, vamos lá. E eu peguei, coloquei meu tudo no altar ali que eu tinha, e falei, Senhor, agora está nas tuas mãos. E voltei para lá, o médico fez a cirurgia nele. Quando o médico entrou com uma cara de tristeza, como se fosse assim, ali já fazer o enterro dele. Ficou 17 dias em coma. Ele fez 13 cirurgias. E ali ele já tinha acordado do coma. Ele já tinha feito a cirurgia no crânio dele. E quando o médico saiu da cirurgia, ele já saiu outra pessoa. Ali já foi a minha resposta de Deus. Falei assim, ali já foi a resposta do altar. Que o médico entrou com a cara de tristeza. Quando ele saiu sorrindo e falando assim, olha, seu filho vai ficar bem. Porque nos exames era um, quando eu abri a cabeça do seu filho foi outro. Seu filho vai ficar bem. E depois disso daí, eu falei assim, Deus me restituiu muito mais. Porque Ele devolveu o meu filho e ainda Ele teve os melhores tratamentos que eu nunca teria condições de pagar. Deus, Ele restituiu, eu falo assim, que nem 10 vezes mais. Eu acho que foi 1000 vezes mais. Que Ele teve os melhores tratamentos que eu não teria condições. E ele fez um milagre, ele devolveu meu filho, os médicos falaram que se ele sobrevivesse, ele ia ficar com grandes sequelas, sem poder falar, ia ficar vegetativo. E se ele voltasse, talvez não voltaria a andar, seria sequelas graves. Hoje meu filho voltou a andar, voltou a falar, tudo que os médicos falaram que ele não teria condições de fazer. Hoje que bacana. Era para estar morto. Era para estar morto. Ou sem falar, sem andar, vegetativo. Hoje meu filho, o cognitivo dele está perfeito. Ele lembra de tudo. E fala, anda. Fala assim que Deus restaurou. Do mesmo jeito que gerou no meu ventre, gerou de novo. Amém. Deus abençoe. Rebentou. Deus abençoe a senhora, tá?